Aqui com a Saveirinha Cross 2010. Entrou aqui para fazer um diagnóstico com osciloscópio. Eu fiz um diagnóstico ali. Graças a Deus deu tudo bacaninha no carro dele. E resolveu estar trocando a suspensão e alguns pivôs. Eu venho falar de uma marquinha aqui que é boa, aqui, que me atende bem aqui. O amortecedor da Nakata, né, cara? Show de bola aí os amortecedor. Indico aí para quem quiser. Show de bola aí. Tem também vou estar trocando também o pivô inferior. Quando eu estiver mostrando ali, eu vou passar aí para vocês aí. Tô mexendo aqui na suspensão traseira do carro. Show de bola aí o amortecedor. Tô mostrando aqui para vocês a situação que tava o outro amortecedor, ó. Tá bem estourado, o cliente tava reclamando uma bateção aqui atrás. E é praticamente um amortecedor aqui. Tá sem pressão nenhuma. Vou estar trocando esses batentezinhos aqui, né? Esses coxinhos aqui no amortecedor. A coifa aqui também. É isso aí, pessoal. Vou estar montando a suspensão aqui. A Saveirinha Cross 2010. O amortecedor já instalado no lugar. Vou estar passando pro outro lado ali. Batentinho bacana. Coifa, amortecedor. Marquinha boa e de qualidade aí, gente. Nakata. Vamos estar passando pro outro lado. Vou passar uma diquinha aí na hora que for fazer a instalação aqui, pessoal. Tem que sangrar, viu? É só pegar e colocar ali não. Tá passando a dica aí pra vocês aqui, ó. A gente vai pressionar. Tá embaixo. Já vai pressionando, pressionando. Tá chegando no fim. Chegou no fim. Solta. Ó. Vai subindo. São 5 vezes, tá, pessoal, que vai fazer isso. Aqui eu já fiz as outras. Essa é a diquinha que eu queria passar pra vocês aí, pra tirar o ar dele aqui. Tá efetuando a montagem agora. Vou passar para os pivôs dianteiros. Trocando agora esse pivô aqui inferior. Esse daqui não sei se tá dando pra vocês verem aí. Bacaninha. Tá com folga aqui, ó. Vou folgar esses 3 parafusos, 3 porcas. Dá uma pancadinha aqui de leve aqui, ó. Eu já bati, ó. Já saiu, é bem simples. Vou estar fazendo a substituição aqui. Isso aqui tem lado também, tá, pessoal? Isso aqui tem lado. Lado esquerdo e lado direito aí. Da qual tá efetuando a compra aí. Tem que estar prestando atenção nisso aí, ó. Pecinha boa aqui da Nakata. Aqui é a referência. Eu recomendo aí, lado esquerdo.